A coluna Esporte do Bahia Notícias trouxe, nessa semana, o jogador do Bahia, Luiz Gutierrez, para um restaurante boliviano aqui em Salvador, La Cantuta. Eu queria saber quando começou a negociação com o Bahia, como foi essa transição, como você soube do interesse do clube por você? No, é, começou é, ano passado, quando um representante, um manager da Bolívia, que tem seus sócios aqui em Brasil, chamado Márcio, Se contactó con el Club de Bahía que precisaba de un lateral izquierdo porque machucó el jugador de Abini que machucó y precisaba un lateral izquierdo y ahí fue contactando con mi con persona y hablaron de había la oportunidad de, de jugar aquí en el club. Sí, ¿no? falou que ouviu falar bem do Bahia. O Bahia passou sete anos longe da primeira divisão do Campeonato Brasileiro. Queria saber o que você sabia do time antes de vir para cá? Qual era o seu conhecimento sobre o time? Não, eu sabia muito de é um time muito grande, tinha muita torcida. Eles falaram isso. Eu conhecia a, a, a Bahia por por meio de internet assim que gostei muito de isso e agora estou à, à disposição de de entrenador. O Bahia está há 10 anos sem conquistar um título. Queria saber se conseguiu ter a noção da importância que esse título baiano tem para a torcida. Não, eu venho com a oportunidade, se, se o técnico me dá, para jogar, para ajudar o time para, para ser campeão do Bahiano. Eu sei, conheço que. O time não, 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 não é campeão Há muito tempo Antes de jogar pelo Bahia, você já tinha vindo jogar no Brasil Muitas vezes, quais times brasileiros Você lembra de ter jogado contra? Não, eu joguei eh, Copa Libertadores Com o Grêmio, Oriente Petrolero Com o Grêmio, lá no estádio Do Grêmio eh, perdimos 3 0, mas lá eh, Ganhamos eh, 3 a 1 Aqui no Brasil há muitos times muito, time, muito bons De muita qualidade, assim que eu lembro disso de de, de e com a seleção da Bolívia, eu joguei aqui um empate 0 0 com, com o Brasil, e falando Rio de Janeiro. Eu lembro disso, que muitos partidos com, com times de Brasil, assim que agora estou a gosto aqui. Não? Bom, você é zagueiro de origem, mas na seleção boliviana você joga como lateral. Queria saber qual das duas posições você prefere atuar. No, a mí me contrataron aquí eh, como lateral, pero en Chime en anterior, en Bolivia, yo jugaba como zaguero central, pero en la selección jugué mucho tiempo, casi eh, dos años, años jugué como lateral, eh, pero aquí yo desempeño como lateral, el profesor, eh, estoy a disposición lo que él quisiera. Eu estou à disposição de ou jogar de lateral ou de marcador central. Se você atuar como zagueiro, você seria reserva imediata de Tite, que é o capitão do time e o ídolo da torcida. Se jogar como lateral, seria substituto de Avni, que é outro ídolo da torcida. Como você vê essa pressão e como você acha que você pode mostrar seu potencial para garantir uma vaga no time titular? Não, eu, eu vou trabalhar é, com muito, muita humildade. Yo sé que ellos son eh, muy reconocidos aquí en no Bahía. Eh, Chichi es capitán, juega muy bien, es eh, muy querido por la torcida de Bahía. Bahía me contrató para lateral, porque Abini machucó, eh, así que yo voy a hacer todo lo posible con trabajo. Eh, É, com muito profissionalismo, eu vou fazer todo o possível para que é, o treinador é, se fique em mim. É? A Avni tem mais características de ofensividade. Ele ele vai muito no ataque para apoiar. Você, como também atua como zagueiro, eu, eu imagino que você é um, um lateral mais defensivo. Você acha que, a depender do momento da partida, você pode aparecer no ataque para ser até uma surpresa? Quando o jogo de lateral, eu sou mais de. De força, de, de mais demarcação. Se há oportunidade de atacar, eu bom, mas eu sou mais de, de defender. Bom, você foi regularizado hoje após quase dois meses de atraso. Eu queria saber qual é a expectativa para atuar. Você já está à disposição no domingo, mas qual é a sua expectativa para entrar em campo finalmente com a camisa do Bahia? M muito tempo. Na verdade, é muito tempo para regularizar. Se viu de muito, também foi muito bom. porque yo estoy complementando con mis, mis, mis colegas, eh, estoy entrando en un grupo, eh, también eh, estoy, estoy contento eh, porque tengo a mi familia y bueno, eh, sirvió de mucho esta espera porque estoy bien físicamente, entrené muy, muy, muy bien, eh, preparado físico, preparó bastante bien, ahora estoy pronto para, para jugar. É a primeira vez que você mora em uma cidade litorânea. Quer saber como se você está curtindo a cidade, como é que você está sentindo isso? Não, muito bem. é primeiro dia que, que eu cheguei aqui, é, encontrei muitas é, gente boa. É, que, eu, que bueno, eu não conhecia a cidade. É, eles se acercavam a mim e falavam que... que mostravam o lugar é, onde eu tinha que conhecer a comida tradicional aqui do Bahia, todas essas coisas, assim que eu estou muito contente desde o primeiro dia que eu cheguei aqui no Bahia. Bom, voltando agora ao futebol, queria saber quais são as suas impressões de Falcão, você já tinha ouvido falar dele antes como jogador? É, Sim, é ouvido falar muito porque ele, ele ficou muito tempo na seleção do Brasil, Eh, ese cuarteto de oro, cuarteto de oro y, y, y también escuché que él era Hey de Roma, rey de Roma, así que es eh, muy reconocido aquí en Brasil, también en Bolivia, es eh, muy conocido y creo que él es un buen entrenador, ahora está eh, trabajando de la mejor manera. A equipe está muito bem, é, assim que eu acho que é, vamos por por bom caminho. Nos dois jogos desse ano contra a Argentina, a seleção boliviana empatou os dois. E os dois foi dentro de casa, no caso na Argentina. Então aqui na Bahia você ficou conhecido como o cara que parou o Messi. Eu queria saber só a opinião de ser essa pessoa que parou o melhor jogador do mundo. Como é que você encara receber esse status? No, un partido muy difícil, fue un partido en la Copa América, también en la eliminatoria. Eh, justamente Messi juega por el lado derecho, yo juego por el lado, el lado izquierdo, así que justamente tocó marcar a él. Es eh, un jugador muy rápido, eh, tiene mucha calidad como todo el mundo conoce, eh, pero yo hecho que con mucho esfuerzo, con, con eh, mucha concentración, porque él, él en cualquier momento desequilibra, y, eh, yo pude eh, pararlo varias veces, así que eh, ese partido me fue, fue muy, muy bien y bueno, eh, muy orgulloso de haber parado a... A melhor do mundo. Né? Além de Messi, você também parou Ronaldinho Gaúcho em 2008, aqui quando você jogou contra a seleção brasileira no Geão, que foi 0x0 0, né, pela eliminatória da Copa em 2010. Quer saber quais são as lembranças que você tem dessa partida? Nessa partida também, eh, Bolívia não atacou muito, eh, vindo mais a cuidar do resultado, porque sabia que o Brasil tinha um potencial eh, bastante bom. Eh, ...y yo acho que partido muy difícil, eh, justamente tocamos acá a Ronaldinho, a Luis Fabiano, Luis Fabiano, C. Roberto también estaba, C. Roberto, y había muchos, muchos jugadores de mucha cualidad, así que teníamos que estar muy juntos, eh, y esa, esa vez eh, ficamos muy contentos porque empatar en su casa a... a um dos melhores times de, de mundo, que era o Brasil, eh, ficamos muito contentes. Um outro boliviano, que é de Santa Cruz, Leda Cerda, que é a sua cidade, é o Marcelo Moreno, que ele jogou aqui no Vitória, no rival do Bahia. Depois ele foi para o Cruzeiro, depois ele foi para a Europa e agora ele retornou a estar no Grêmio. Você também tem esse sonho de atuar na Europa? Você acha que o Bahia pode ser uma vitrine para você ir para lá? Sim, sí, acho que sim. Sí, Muitos empresários vêm aqui a, a olhar a jogadores. É, pode ser um puente para mim, é, uma oportunidade que eu tenho para pra fazer isso para ir à Europa ou para pra ficar aqui. Porque eu gosto de Jimmy, eu é, ojalá que, que a Jimmy le, le vá muito, muito bem, porque, porque eu, eu acho que. Que é, um, é uma boa vitrina para ir a, a, a Europa. Mas estou muito contente agora, estou muito contente aqui em, em Bahia e espero que un um ano ou muito mais anos aqui. Né? Eu queria que você mandasse um recado para a torcida do Bahia: o que, é que elas podem esperar de Gutierrez dentro de campo? É, elas podem esperar muito sacrifício. Muito trabalho. Eu vou fazer todo o possível para pra cada partida e, e ganhar. E, eu só prometo. Prometo muito sacrifício e ajudar a, a equipe a, a poder ganhar todos os partidos. Né? Então, obrigado, Vilco Thierry. Obrigado a você.